Os apaches, largar aqui o microfone. Por favor. A mão do amigo aqui pra falar sobre o seguinte. Cara, várias referências, não só musicais, dentro do som de vocês, né, cara? Tem a questão estética e até do audiovisual também, cara. Gengis Khan, foi a grande referência. Na real, a gente sai assim pra ir pra padaria, né? Peraí, vamos ficar todos com esse único microfone, ele passará lá agora. Vamos que vamos, salve. Bom, a gente é meio assim mesmo todos os dias, mas a gente já flertou um pouco com outras coisas, né? Com circo, com as artes plásticas, com dança, né? Daí deu essa mistureba louca. Cada um é de um jeito, mas parece que tudo é a mesma coisa. E isso, essas coisas que vocês já flertaram com as outras áreas, resolveram, bom, vamos tentar colocar isso dentro de um conceito musical, ou a música já é esse, o estilo musical já veio antes, e, pô, agregar essas paradas juntas aí. Acho que foi meio sem pensar. Pega o microfone, volta o microfone e vem pra cá. Vai, acho que foi meio natural, sem pensar. Desde... Sem pensar mesmo? Sem pensar mesmo. Acho que tudo na vida é melhor sem pensar. Nem tudo. Seguinte, cara, uma parada bem bacana, cara, é o Washburn. Queria que falasse sobre esse instrumento aí que dá todo um lance peculiar à música de vocês. A washboard basicamente é uma tábua de lavar mesmo, essa é a origem dela. Mas ela funciona como um reco-reco, né? E daí eu fui agregando aí as latinhas, o prato. É bem comum, é um instrumento bem pessoal, assim, então, ou seja, tu pode criar toda essa parafernália. E legal dizer que essa aqui, eu tenho 4 tábuas, essa aqui é a minha preferida. Foi um grande amigo meu que fez ela, que se chama Mauro Lauro Paulo, que garanto que muitos de vocês já viram ele por aí na Cidade Baixa, na Redenção, caminhando com o Homem-Banda. Eu conheci com o Mauro Brusa ou o palhaço do... Ele é o quê? Do Bandinha de Dadó? Palhaço Cotoco. Grande influência e grande referência. Pô, essa história de som de rua também, essa possibilidade de estar tocando na rua, ou essas referências de rua, também está presente no som de vocês também, cara. Vocês saiam fazendo volta e meia, indo à rua fazer som também, cara? Sim. A gente começou tocando na rua, não por... tudo é uma coisa muito pensada, de falar de juntar conceitos. Então, cara, a gente morou junto em São Paulo e resolveu ir para a esquina de casa. Vamos tocar, não tem lugar pra tocar, vamos pra esquina. De cara já caiu uma grana fodida no chapéu. E a gente começou a estar próximo bar, vai no aniversário do amigo, não sei o quê. E hoje a gente tá aí. Hoje cada vez com menos tempo pra tocar na rua, mas eu ainda acho que é o melhor palco de São Paulo. É paulista. É muito bom tocar. E vocês não são de São Paulo, a galera migrou, né? A galera de cada lado, né? Aí foi parar em São Paulo pra fazer som, isso? É, grande parte é gaúcho, ele é mineiro, né? Mas eu acho que o legal da rua é tocar pra todo mundo, assim, né? Não precisa entender que você tem uma gravata da puta que pariu, né? Não precisa saber que não precisa ter uma referência artística para as coisas. Conceitual. Tu tem que gostar ou não, né? É a arte, bateu ou não bateu. Cara, jogaram o seguinte, vocês tocam em São Paulo lançando disco e mais 2 shows em Porto Alegre. Como é que são essas paradas aí? Shows em Porto Alegre. Não, 2 do Rio Grande do Sul, né? Eu vou passar pro Pontífice sobre esse assunto. Sim, sim. Então, é engraçado eles passarem por mim, porque eu nunca sei a agenda da banda. Mas essa vez eu sei, a gente vai tocar, a gente veio aqui pra tocar no Morro Stock, em Sapiranga, graças ao Zé, que é grande responsável pra gente estar aqui essa semana tocando. E aí, que vai ser dia 15, né? Dia 12.
12, viu, como eu nunca sei. Dia 12. Dia 12 no... Famoso sábado, também conhecido como sábado. Famoso sábado, exatamente. E aí, dia 10, a gente toca em Sapiranga nas ruas também. Amanhã a gente toca no Clube do Silêncio. A casa abre às 8. E é isso, não sabemos que horas a casa fecha, mas abre às 8. E se der um tempinho, a gente quer passar pelas ruas aí também. Mas aí não vamos dizer o horário, né? Tem que ter a sorte de cruzar com a gente. Tem que circular, é pra galera que circula. Rápido, antes pra encerrar, bora lá. O show de São Paulo. O show do lançamento vai ser em São Paulo, quem tiver de bobeira lá. Dia 16, no Sesc Vila Mariana. É um show importante pra caramba pra gente, porque é meio que o fechamento de toda essa época inicial nossa. Nosso disco, que foi suado, tudo vindo. Sem mais. Das ruas para as casas, através do sistema Wave. Pode ser? Pode ser. Uma coisa muito... Diga. Hoje foi vazado na internet nosso disco. Procurem, porque tá lá, download. Quem vazou? MP3. Eu vazei, admito. Mas, tá? Admite. E legal é que tem clipe também, tem clipes muito bacana, outros vídeos além do próprio clipe oficial de músicas e tal. Agora a gente faz não. Os guris fazem mais um som aí. E segue o radar com Mustache e os Apaches. Com vocês, estão todos prontos? Nega Lilu!
diga para quem está em Porto Alegre interessado em foto, hoje abre a 7ª edição do Fest Foto, o evento que tem preto e branco como tema, exatamente isso. Vai debater realidades, subjetividades e resultados dos processos de criação artística. Outro evento que acontece no estado e é no final de semana é a 2ª edição do Big River Festival, que acontece sexta e sábado em Sapucaia do Sul. E fechamos o radar de hoje com o clipe da banda Diablo Funk Show, que esteve no mês passado aqui no radar e se apresenta no festival, que vai reunir 15 bandas que trazem nos seus sons referências à cultura dos anos 50, com muito rockabilly, psychobilly e outros billys afim. Para entrar no clima, curte o clipe da banda com a música Amor e Sangue. E o Radar volta amanhã, ao vivo aqui pela TVE, com reprise à 1h30 da madrugada. E você confere novamente aí o pessoal do Mustaches Apaches, que vão estar lá, como eu falei, no Morro Histórico esse final de semana, no qual o Radar está lá também, lá gravando para você ver especiais do final de ano. Falei demais, tchau, até a próxima edição.